1 a apoiar a equipe. Eu não pego. Tô com dificuldades de atravessar a ponte aqui, devido a motoristas que não cedem passagem de viatura. Esse aqui, esse aqui. Eu crashei de novo. Parou, parou. Deixa eu tocar o LS aqui. Que LS tá usando? Tô usando. Eu troquei, botei o 8, vou botar o 7 de volta. Ele crasha menos. Ah, tá. Por isso tá crashando. É, eu vou trocar aqui. É que no modo offline eu prefiro 8. Santa barbeiragem. Ô caramba, o carro passa direto aí. Tô sem visual. O cara tá aqui, ó. Tá dando no pé. Ó o cerco. Vai pegar de frente, vai pegar de frente, vai pegar de frente. Passou reto. O cara teimoso. Nossa, velho, minha viatura tá escorregando demais. A minha também não tá muito boa. Vou mandar pra oficina. O governo não conserta. Virou, virou. Passou direto. Veste, véia, seu. Desce de boa, malandro. Desce de boa. Vai levar balaço. Tá armado, tá armado. Larga a arma. Consegue abordar ou não? É, eu acho que é new. Não tá dando. Larga essa arma, filho. Ó, calibre 38. Antes nós derrubar ele do que ele derrubar um dos nossos. Ah, é. Exatamente. Quem achar ruim que leve pra casa. Vai entrando no jogo. Chamar o ML Samu aí. Positivo. É, a 011 aí vai retomar o patrulhamento. Tirar esses veículos da rua agora. Você quer esse ajuda? Esse é o problema. Pode retomar. Positivo. Por gentileza, um convite aí. Espero que seja o último. Solicitando apoio com brevidade. Assaltantes de banco aí, 11 indivíduos armados foram avistados aqui pela área, positivo. É, a viatura tá indo na positivo. A 043 é aqui dentro. Solicitando apoio de todas as viaturas aí. Positivo. Nossa, essa S10 tá com sabão na roda. Eu falei pros caras, troca o pneu da viatura, troca o pneu. Ele tem que se trocar aí, ó. O Apollo é o Nick Rosinha, hein? Bem gay. Bem gay. Aqui, ó, depois da curva, hein? Depois da curva tá, já estão no lugar certo os caras. Os caras já estão no lugar certo, cemitério. Eita! Eles podem terminar isso aí, né? Nossa, cara de 12. Vários civis no meio, hein? Ah, apareceu. Vou tirar ele do carro. Tem indivíduos na parte de baixo também, Steve. Nossa, velho, levei um tiro de 12 que quase que eu vou pra vala. Aí, ó. Chama uma cura aí do LCPD. Do LCPD. Não ativou? Não, esqueci, eu entrei rápido. Ah. Será que conseguimos conter a... Bagunça? A princípio não tem mais tiro. Cara, eu levei um tiro de 12 de um deles. Meus parceiros tá tudo. Coisa aleijado. Vai indo por aí que eu vou por aqui, parceiro. Eram quantos indivíduos? 11? 11 indivíduos. Acho que estavam todos aí mesmo aglomerados. É correndo aqui, te perigo aí. Vários carros danificados por causa do tiroteio. Tô de bem, essa aqui. Vou usar uns elastômeros aqui. Jogar esse pessoal pra lá. Bora, bora todo mundo, vai. Bora, bora cambada, vai, vai, vai. E você teve com o carro antes que eu esqueci. Não sei como minha viatura não sumiu, cara. Eu também não. Esqueci. Minha tá salvar. Só. Tá todos aqui. É, TKS aí pelo apoio dos senhores. Eu tiro a minha viatura daqui do caminho. Tiroteio aqui na rede. Outro tiroteio? Se procede ou não. Positivo. Procede? Homem. Procede. É um homem armado nessa ilha mesmo, que é sério. Vou averiguar lá na frente. A princípio é só um homem armado. Cara, eu esqueci onde eu coloco a vida. Em car, options eu não vou achar, né? Deixa eu mude, como diz o nosso amigo. Régio, com colete branco de balas, esquece ele. Opa! Tô ouvindo disparos. Tava com... Deu, que é ele? Nossa, eu tô com uma minivan roubada. Eu vou ver se eu encontro ela pela área. Qualquer coisa... Se as viaturas aí tiver alguma em QTA aí, pode vir a QTI do meu QTH, positivo? Positivo. 041 tá QTI. TKS aí, 043. QRB. 9S10 tá igual a Blazer, deitando nas coisas. Ai, meu nome é TneXs também. Ai. Nossa, velho. Matei aquele cara. Pegou rodovia aí, positivo. Sai, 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 sai. Tio. Sai todo mundo. Sai, sai, sai. Abre, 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 abre. Vai, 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 vai. Pegou sentido, deixa eu ver qual CIA. Pegou sentido primeira CIA, tá na rodovia. Tivo. Tô na ponte, ponte principal aí, quer SL? Quer SL? Sai, sai, sai. Ah, tá sem freio, bicho, a viatura. Nossa, ela fez o balão lá por baixo, cara. Cara, filha da mãe, velho. Vai dar trabalho aqui, ó. Uma minivan, positivo, minivan. Positivo. A 043 tá disponível. Qual tem, visual? É um veículo, produto de furto, uma minivan, que é SL. É, a 011 aí, a 011 tá fazendo acompanhamento, dá um RPT no QTC aí, por gentileza. Tá passando, vai passar por baixo da minha viatura, vai cair aqui na minha, hein, vai cair na minha. Fiz o cerco aqui. Fiz o cerco, vindo de frente, minivan prata. Positivo. Tiro. O seu verde, Sinix? Positivo, verde. O CL. Acompanhamento, lá na frente, a pó. O que é CL? Positivo. Acompanhamento aqui, ó. Ô, Apolo, dá uma... Deixa só os luminosos piscando aí. Porque... senão ela para. Pelo menos nós faz o acompanhamento dela. Vou pegar o sentido contrário, fazer o cerco, que é CL? Que é CL. Não sei porque tem esse bug. Por exemplo, se a sua viatura chegar com a sirene ligada, o cara para. A minha ele já não para. É um bug, né, do mod. É. Fazendo acompanhamento aqui a equipe, hein. Tá ainda, pode vir por essas quebradas aqui que você vai pegar ele. Positivo, tô na contramão aqui, que é CL. Que é CL. Encosta, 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 encosta. Aí, Steve, faz o cerco aí, faz o cerco aí. Vai fazer a curva, vai fazer a curva. Vai de frente aí, bateu, bateu, bateu. Aí. Bloqueei a via aqui, que é CL? Que é CL. Desviou, desviou, Steve. Aí, boa. Pega, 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 pega. Perdeu, casa caiu, vai, sai. Perdeu, perdeu, hein. Perdeu, perdeu. Aí, tá na mão, hein. Qual que é a fita do carro aí? Vai fazer o cerco aqui na... Fazer a... Fechar a via aqui. Perdeu, perdeu. Eu peguei o ID dela aqui. Positivo, você faz o... a finalização da QRU? Positivo. TKS aí. Veículo roubado. É, não tem passagem. Positivo, o veículo é produto de furto.